CENIPA, Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, confirmou que o avião encontrado nesta semana no Rio Doce, em Governador Valadares, é o mesmo que sumiu há 4 anos. Antes da divulgação da informação, a equipe da TV Alterosa gravou de dentro d'água imagens da aeronave que já esclareciam essa dúvida. A nossa equipe voltou ao local onde o avião está submerso e gravou estas imagens. O prefixo PT-ITI, que aparece claramente na asa da aeronave, é o mesmo do monomotor que desapareceu há 4 anos no Rio Doce. Tudo estaria perto de ser solucionado se não fosse por um detalhe. O CENIPA, órgão que investiga acidentes aeronáuticos, divulgou um relatório informando que a aeronave desaparecida em 2011 já havia sido encontrada 1 ano e meio depois. A imprensa questionou a coincidência de um avião do mesmo porte ser encontrado no mesmo local onde sumiu outra aeronave, sem que houvesse nenhum registro de desaparecimento na região. Por causa disso, no fim da tarde de hoje, o CENIPA divulgou uma nova nota, onde reconheceu que a aeronave é a mesma que caiu no Rio Doce, em 2011.